Davi, jogada pela esquerda, melhora a recuperação do Souza, o camisa 3, zagueirão do Luverdense. Hernani. Atrás, Souza. Tentou a inversão de jogada no costado da zaga. Toque de cabeça lá atrás do Souza. Rocha. Bola no fundo. João Vitor Coelho. Vai para cima da marcação. Ali do Souza. Abriu o compasso e tirou para o Santo André, que agora tenta o contra-golpe. Vai correndo por lá o Souza. Protegeu, foi pro chão, levantou ainda ele, espera a saída de bola e o arremesso lateral. Vem descendo o Frank, foi interceptado na primeira, ainda ele. Souza vai na marcação, bem o zagueirão Souza. Caso tá apertado, voltou atrás com o zagueirão Souza.